Essa história começa em 2016. Mudou eu, minha mãe, meu padrasto e a minha irmã. Nossa casa sempre foi uma casa sem muita comunicação. Eu não tinha percebido tantas coisas até o que eu vou contar para vocês. Lá na nossa casa, a gente sempre assistia televisão no quarto da minha mãe. Minha irmã, ela sempre teve mais liberdade. Então ela sempre deitava na cama da minha mãe, né? Se jogava no colchão. Eu já não tinha essa permissão, sempre fiquei mais sentada na beirada da cama. Minha mãe sempre falava que cama é uma coisa íntima. Nós tínhamos um amigo que ele era super legal, super divertido, a nossa família gostava bastante dele. Ele era gay, então ele dava uns conselhos divertidos. Um dia ele chegou lá em casa, era bem nesse horário que nós estávamos assistindo televisão. Ele entrou, conversou um pouco com a gente e foi embora. Eu tinha uma notícia muito boa para dar para ele. Então, quando deu umas 11 horas da noite, eu mandei boa noite, sabendo que ele ia responder só no outro dia. Quando ele acordou, que eu acordei, que eu fui olhar o meu WhatsApp, ele tinha mandado várias mensagens para mim, do tipo: "Nossa, o que que você tá fazendo acordado às 11 horas da noite? Você tem que dormir cedo para você arrumar um emprego. Você não percebe como é dentro da tua casa, como que as pessoas te tratam. A sua mãe não gosta nem que você deita na cama dela. Já a sua irmã, você vê que a sua irmã tem autorização e você não." E ele começou a falar várias coisas assim que doeu, porque era verdade. Como dizem, né? Se me fez sentir, fez sentido. E ele falou não só coisas da minha mãe, como da minha irmã, de amigos, de colegas, colocou, digamos, tudo que o outro pensava sobre mim para mim. Eu não sei se a tentativa dele foi abrir os meus olhos, se foi só me magoar, mas aquilo me deixou muito infeliz, porque eu já sentia uma sensação diferente dentro da minha casa, mas eu nunca tinha tido essa percepção, essa análise tão profunda. E ninguém nunca também tinha falado com as palavras que ele falou, que ele me falou. Então, eu me senti muito magoada. Só que dali em diante, parece que eu comecei a perceber o inferno que realmente eu vivia. O meu padrasto, ele implicava muito comigo. Ele sempre implicou bastante comigo. Com o meu jeito de ser, de falar, era cansativo, era exaustivo. E a minha mãe não falava nada para ele. Aquilo me magoava. Já aconteceu, por exemplo, deles fazerem janta, deles jantarem, eu tá no quarto fazendo alguma coisa, focada nas minhas coisas, e quando eu chegar até a cozinha, não ter comida para mim, né? Todo mundo ter comido. E é porque não me convidaram mesmo, não chegaram e falaram: "Ó, a janta tá pronta, vem comer." Não me incluíram. E eu comecei a ter mais essa percepção um pouco mais aflorada. Com o tempo, eu comecei a perceber que, às vezes, por exemplo, o meu padrasto falava que eu não deixava comida para minha mãe, sendo que eu mal comia porque eles não me convidavam. E várias vezes também já cheguei cansada de algum estudo ou de correr atrás, procurar emprego, fazer alguma coisa, quando chegar em casa não ter sobrado carne, não ter mistura, só arroz e feijão. E a minha mãe sabia que eu não tinha me alimentado e ela também não me defendia, ela também não guardava um pedaço para mim. Meio que ela não se importava com isso. Então o meu padrasto implicava comigo, falava que eu comia a comida inteira, sendo que às vezes eu nem comia, né? Não deixavam carne para mim, não me convidavam para sentar com eles à mesa, não tinha liberdade de me jogar na cama da minha mãe como a minha irmã. E vocês acham que a minha irmã me defendia? Não. Eu acredito que ela sempre gostou de se sentir preferida, sentir que ela tinha uma liberdade que eu não tinha. E isso começou a me deixar muito mal, até eu começar a namorar. E aí o meu padrasto começou a implicar com o meu namorado, meu padrasto me vigiava, ai, é uma longa história. E um dia ele disse que ia bater no meu namorado sem motivo. Ele falava assim que, como ele tinha que acordar cedo para trabalhar, às 9 horas da noite todo mundo tinha que estar dormindo, não queria ninguém andando dentro da casa, né? Dentro de casa. Então, eu não tinha liberdade de fazer o que eu quisesse. E tudo isso foi ficando cada vez mais doente dentro de mim, né? Eu sabia que eu não tinha o apoio da minha mãe, que o meu padrasto me implicava, fazia coisas que não eram legais, que a minha irmã, ela tentava competir comigo, sendo que ela já ganhava de forma natural, e eu me sentia totalmente rejeitada, não só pela minha mãe, como pela minha família inteira. Até que eu comecei a não aguentar mais a pressão, né? Não aguentar não me sentir mais parte daquela família e sentir que eu era um saco de pancadas, que estava pronto para receber toda a carga negativa, toda a culpa de coisas que às vezes nem tinha feito. E um dia eu decidi que eu
poderia morar, né, em outra cidade, na casa de um irmão, quem sabe lá as oportunidades seriam melhores. Porque eu confesso, gente, já é difícil arrumar um emprego, né, decente, ser qualificada para um cargo bom, receber bem, né, ter uma estrutura básica na sociedade. Para dentro da minha própria casa, eu também sofri uma rejeição, uma implicância. Então eu era muito conturbada, minha mente, eu me sentia muito doente por tudo isso. E decidi que eu iria mudar para a cidade do meu irmão e tentar uma vida diferente lá, né? E foi quando eu decidi conversar com meu namorado. Expliquei para ele toda a situação, ele já sabia como era dentro da minha casa, aquilo magoava muito ele. E eu sempre pedi para Deus também uma pessoa assim boa na vida, uma pessoa próspera. E foi quando meu namorado pediu pra gente se casar. Ele disse: "Vamos nos casar". Entendeu? Vamos morar junto e vamos tocar a nossa vida. Não precisa ir pra casa do seu irmão. Eu quero cuidar de você. Eu fiquei muito feliz, claro, né? Porém, nós não tínhamos nada. Então minha mãe arrumou um bujão, um fogão, uma cama e me deu uma cômoda que era dela. Só que o meu namorado só recebia no começo do mês. Não tinha como a gente alugar uma casa e mudar, até porque a gente ia passar fome dentro da casa. Então nós tínhamos que esperar o mês acabar. E era bem no começo do mês. Pois você acredita que a minha mãe achou essa ideia tão boa de eu sair de casa, que quando eu falei para ela que eu precisava ficar mais um mês até eu e meu namorado nos ajeitarmos, ela pediu para uma prima para eu ficar esse um mês na casa dessa prima? Nossa, uma prima, minha prima descascou ela. Falou pra ela: "Como você tem coragem de fazer isso com a sua própria filha? Não, ela vai ficar aí, porque você é mãe, você tem que cuidar dela, né?" Entrou num ouvido e saiu pelo outro. Minha mãe nunca me tratou de forma diferente. Mas enfim, foi um mês horrível, com todo mundo contando nos dedos as horas e os dias de eu sair dali. E por fim, eu consegui me mudar com meu namorado. De pouco a pouco, nós conseguimos ir construindo as nossas coisas, nós conseguimos ir crescendo na nossa vida. E hoje tem 5 anos que a gente mora juntos, nós estamos planejando o nosso primeiro filho, né? Eu não tenho um bom contato com a minha família. Eu fico muito triste quando eu olho para o meu passado e vejo que a minha mãe foi essa mãe comigo. Ainda preciso de cura, ainda preciso me libertar. E desejo do fundo do meu coração que o dia que eu tenha filha, eu faça totalmente diferente. Eu quero dar para minha filha tudo aquilo que eu não tive. Oi, MyCats, tudo bem com vocês? É exatamente por isso que eu estou desenvolvendo um infoproduto, uma mentoria, um curso, que a gente vai falar sobre como perdoar uma mãe que nos rejeitou, como perdoar um tio, um padrasto, um ex-namorado, né? Como lidar com as nossas emoções, como ter controle das nossas emoções, como saber fazer escolhas certas, como saber fazer o pedido certo para Deus, para o universo ou para aquilo que você acredita. Porque tem muitas pessoas que ainda precisam de cura, né? A cura, ela é algo que precisa ser buscado. Buscada. Infelizmente, as pessoas falam: "Ah, o tempo é um remédio", mas se você não buscar se desenvolver como pessoa, pode passar anos que essa ferida vai ficar aberta, né? Aqui no canal eu tenho prova disso. Pessoas que passaram 20 anos que foram magoadas pela mãe, pelo pai e que não conseguiram perdoar, porque não é apenas o tempo que consegue curar, o nosso desenvolvimento como ser humano, né? A nossa busca pelo desenvolvimento pessoal é um passo para a cura. Exatamente por isso que eu tô muito ansiosa para trazer esse conteúdo para vocês, gente, para colocar aqui disponível, para a gente ter um time de mulheres, de pessoas que vão se unir em prol de um propósito. Eu tô muito feliz de fazer parte do processo de cura de vocês. Muito obrigada por me mandar essa história. Me manda sua história também, se você sente que você já foi rejeitada pela sua mãe, por alguém da sua família. Curta, comenta, compartilha, se inscreva. Um beijo e até o próximo vídeo.